Oxigênio e esperar dar um tempo. Não, eu já ia embora. Você quer que eu faça o quê? Você esqueceu que eu tenho que Dá pra ajudar aqui, Bel? Pega essa mesa de som. Dá pra ser rápido? Dá pra você fazer alguma coisa quando eu peço? Espera aí que eu já volto para o carro. Você já devia sair de casa arrumada. A minha escada é de azulejo. Ai. E o que que tem escada de azulejo? Eu tenho medo que escorregue. Mania de velha achar que tudo escorrega. Calma, viu? Eu agora vou buscar ajuda. Espera um pouco. Eudes, ó, vem ajudar. Ele tá atacadíssimo. Tira metade daqui ou o resto você pega com ela. Fala, seu Alto. Vamos lá, gente. Não precisa. Tá firme. Ele tá firme. Seu Álvaro, tô na lista. Dá licença. Oh, calma, que o Brasil ainda é nosso. Não, mas eu não vou incomodar, não. Então, eu só vai, vou vai, passar vai, aqui. Passa, dá licença. Meu Deus. Passa, passa, tá Lampião. Tá muito calor de acompanhar ela aqui, tá? Agora vamos nós. Vamos a gente com calma. Ajuda aqui, Bel. Isso aqui. Meia-noite, mais ou menos. Meia-noite? Oi, tudo bem, Elsa? Oi. Pois é, hoje eu trouxe a minha amiga. Ai, que lindo. É a Alice. Deixa que eu pague. Não, senhora, você é minha convidada de honra. Ah, queria vir. Então, é a primeira vez que ela vem, eu queria vir. Tem hora de chegar, Marquinhos? Eu tive que passar pra buscar uma bicicleta. Ah, não quer saber desculpa do moleque, aí, não. Nós aqui somos profissionais. Vamos lá, Marquinhos. Vamos carregar. E essa rapariga aí? Ela tá me ajudando. Só... Não, mas você não sabe que mulher não entra aqui de calça, não? Você não tem uma saia aí, velho? Vamos, Marquinhos, vamos então. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Vamos embora. Leva lá pra mim, por favor. Deixa eu ver. O que aconteceu, seu Álvaro? Já tá assim, desmanchando sozinho? Vou fazer de conta que não ouvi. Esquisito, hein? Ele usa um monte de perfume. Que tem cheiro horroroso. Ninguém quer dançar com ele, é o gambazão. Sua saia pra fugir do mundo. Pretendo também me embrenhar no emaranhado desses seus cabelos. Preciso transfundir seu sangue no meu coração que é tão vagabundo. Me deixe te trazer no dengo pra num cafuné fazer os meus apelos.
E deixe te trazer meu dedo pra num cafuné fazer os meus apelos. Quero ser exorcizado pela água benta desse olhar infindo. Que bom ser fotografado, mas pelas retinas desses olhos lindos. Me deixe hipnotizado pra acabar de vez com essa desritmia. Vem logo, vem curar seu nervo que chegou de fora lá da boemia. Vem logo, vem curar seu nervo que chegou de pobre lá da boemia. Vem logo, vem curar seu nervo. Você deixa ele solto de demais, minha filha. Uma gaiola ele não canta. Quem tá falando de gaiola, filha de Deus? Você tá sozinha? Menina linda, vem sentar com a gente, vem. Vem. Ah, maravilha. Obrigada. Senta aqui, ó. Oi, meninas. Oi, eu. Oi. Tava aguardando esse lugar pra você, senta aqui. Opa! E aí, você tá linda, como sempre. Obrigada. Pô, você faz muita falta, muita falta. Sem você, esse baile é uma noite sem sua estrela mais brilhante. E eu, um marinheiro, sem estrela guia, à deriva no salão. Então, a minha filha e a minha netinha já saíram lá da minha casa. Isso foi ontem, tô sozinha. Quer dizer que se a gente quiser tomar aquele cappuccino bem quentinho, que só você sabe fazer, a gente não vai estar incomodando ninguém, né? Certamente, a gente não vai estar incomodando ninguém. É tão animado o baile, eu achava que era, não sei, que a música era mais antiga, sabe? Eu achava que não era assim. Muito bom, bom mesmo. Todo mundo é casado? Alguns. Muitos solteiros, muitos mesmo. Eles dançam bem? Sim! É. Que da honra! Eu não sei dançar essas músicas, não. Ah, bom, bora, eu te levo. Vem! Vai! Rocha ele, viu? Homem de salão não presta, já lhe avisei. Oi, minha amiga. Oh, vamos, claro, com prazer, tudo tranquilo. A gente não devia ter vindo. Eu gosto de ver o pessoal dançando. Eu posso até ficar sem dançar, mas eu gosto de ver. Pronto. Tem ninguém aqui que vale a pena ver dançar. Ah, e o argentino? Só tango ele dança bem. Não. O resto é um desastre. Ele dança muito bem. Samba, bolero. Tchá, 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 até. De ganhar esse concurso. Mas ultimamente, só o argentino e a mulher dele é que tem ganhado. Mas eu acho que vocês são muito melhores. Ah, perdemos porque ali se esquece metade dos passos? É a idade, né? Eu acho que para ganhar novamente eu vou ter que achar outra parceira. Que é isso, seu Álvaro? A mulher do argentino não chega nem nos pés da dona Alice. Viu? Ernesto, tá bebendo muito, hein? Não tá te fazendo bem, hein?
Boa noite, Annalise. Boa noite. Como vejo que o senhor está impossibilitado hoje, peço seu consentimento para dançar com a dona Alice. Pode dançar. Eu estou muito lisonjeada com seu convite, mas é que Álvaro está impossibilitado mesmo. Então, eu prefiro ficar fazendo companhia a ele. Isso que uma dama. O senhor é um homem de sorte. Se eu fosse um homem de sorte, não estava com esse pé. Bom, dois males são menores. Pero pimenta no cu dos outros, né? Álvaro! De qualquer jeito, desejo pronta melhora. Um jeito grudento, desagradável. Olha lá, batida de maracujá. Fru de la passion, como diriam os franceses. Mas foi o Eudes que ofereceu. Que gentil esse rapaz. Obrigada. Nesta quinta-feira, grande baile das violetas. Para as reservas de sua mesa, telefone 36720358. Convidamos ao palco os cantores Vanderlei e Ana para apresentar a maior banda de São Paulo com seus grandes sucessos dançantes. Luar de Prata. Deixa o samba morrer. Quando eu não puder pisar mais na avenida, quando as minhas pernas não puderem andar, levar meu corpo junto com meu samba. Que coroa gostoso, chuto ele, ó. Deixa eu me tirar pra dançar. Será que você pode buscar um analgésico pra mim? Mas é claro que eu posso. Volto já. Tudo bem. Você está bem? Eu tô. Como vai? Eu esqueci a receita que você me deu. Você daria pra mim novamente? Eu darei, sim. Outra hora, tá? Por que não agora? Agora não. Agora eu tenho que fazer alguma coisa. O que que é? Tive mulheres de todas as cores, várias idades, de muitos amores, com umas até certo tempo fiquei, pra outras apenas um pouco me dei. Já tive mulheres do tipo atrevido, do tipo acanha, do tipo de... E aí, senhor, tá gostando do baile? Tá animado hoje, não? É. Alguma dama interessante, hein? Não, não tem nada que presta. Não, não, deixa isso aí. Não, não, ainda vou tomar. Deixa isso aqui. Pode ir.
já vi que hoje não é meu dia de sorte. Ah, por quê? Será que é meu vestido? Mas é novinho, eu fiz na Selma. Ai, mas que bobagem, Elza. Elza. Tudo bem? Já vai me apresentar a sua amiga? Claro, a Nice, a vizinha lá do prédio. Prazer, hein, Nice? Prazer. Ernesto. Nice. Solteira, casada, viúva ou tico no fubá? Viúva. Cuidado com as histórias da Elza, hein? Ela é fera na ficção. Brincadeirinha. A Elza é nossa figurinha carimbada aqui no baile. Pra outras apenas um povo inteiro. Já tive mulheres do tipo atrevida, do tipo acanhada, do tipo vivida, casada carente, solteira feliz. Já tive donzela e até meretriz. Mulheres cabeças desequilibradas, mulheres confusas de guerra e de paz, mas nenhuma delas me fez tão feliz quanto você me faz. Procurei em todas as mulheres a felicidade. Olha, o bom aqui é cair no salão, dançar, só olhar é muito sem graça. Só tem duas coisas que faz com que uma dama não seja tirada pra dançar. Não saber dançar e ter mau hálito. Bom, com licença, hein? Brincadeirinha. Bonito seu vestido, hein? Gostei. Cara desagradável. Parece ser um chato, não sabe dançar, não sabe dançar nada. Dança mal a peça. Alice foi buscar um analgésico pra mim, mas acho que esqueceu. É, peraí. Não. Não, leva lá pra ela. O quê? Leva lá pra ela e diz pra ela trazer pra mim. Se ela perceber que esqueceu, vai ficar muito chateada, vai. Ah, o senhor que manda. Pode deixar. Ele adivinha até quando o tempo vai mudar. Já me ensinaram pra arrancar com alicate pra botar tomate, pimenta de cheiro. Tenha paciência, dona Margarida. Eu não sou comida pra repartir. Dona Margarida. Olha aqui, ó. Experimenta o seu Álvaro. Ah. Aqui, ó. Aqui. Esse aqui. Ah, tá bom? Muito obrigada. De nada. Já tá faltando um, hein? É, eu sei. É assim mesmo. Tudo bem? Vamos dançar. Vamos. Gente. Pra completar a felicidade, vamos dançar. Mas vamos dançar. Oi. Linda, como é que você tá? Ah, como? Tudo bem? Ai, essa tudo programa tá aqui. Tudo bem? Minha esposa. Prazer. Aniversário dela Obrigada. Hoje, hein? Tudo bem. Aniversário. Obrigada. E é lindo. Tá aqui seu remédio. Ah, legal. O importante é que você não esqueceu. É. Alice. Olha. Tudo que for importante, presta atenção. Tudo que for importante, você anota neste papel aqui. E de vez em quando você pega e lê. Mas atenção, anota só o que for importante. Toma, bota aí na sua bolsinha. Ele é casado. E ele tinha me prometido que ia respeitar meu espaço e nunca ia trazer essa tal da mulher dele aqui. Agora eu cheguei aqui na janela, tá aí atrás com ela. Poxa, ele me prometeu que nunca ia fazer isso. É? Cara de pau.
Mas depois eu vou dar um arrozinho. Tá muito cheio. Ah, tá cheio, mas olha lá, tá todo mundo. Não, linda, vem cá. Vamos nós dois. Só nós dois. Meu querido, mas eu quero dançar no salão. Essa é nossa. Ah, é nossa? E eu não vou dançar no salão? Alice, você precisa escolher melhor suas amizades. Orelhinha. Ah, moça é muito chula. Não fica bem você ficar na companhia desse tipo de mulher. Mas eu gosto muito dela. Se você gosta, é porque gostaria de ser igual a ela. Mulher fácil. Ih, você hoje, hein, tá insuportável. Os incomodados que se mudam. O que você quer dizer com isso? Olha, isso que você falou agora eu não admito. Eu devo me levantar daqui? Eu vou. Aqui de volta. Pô, eu fui 3 vezes lá naquele hospital, não me deixaram entrar. Olha, eu vou te contar uma coisa, rapaz. Eu vi a morte de perto. Eu vi a danada da morte de perto. Passei 2 semanas dançando de rosto colado com ela na UTI. Vou até te mostrar o negócio aqui que tu vai ver, olha aqui. Não, deixa isso pra lá. Isso aí é um troféu, vamos dizer. É uma tatuagem. Você tá igual um garoto agora. Tá fazendo tatuagem no peito. Alice pra sentar com a gente. Alice, senta aqui conosco. Você tá bem? Estou espreitando o Álvaro. Certo. Ele tá misturando. Eu dei um analgésico pra ele, agora tá tomando uísque. É normal que ele tome seu uísque de vez em quando, né? Tá com o pé quebrado. Coitadinho. O argentino me tirou pra dançar. Eu dancei um pouquinho com ele, mas eu fico tão sem graça de não dançar com ele. Tô acostumada. Olha, eu vou novamente olhar. Menina, ó, sujeira. Ele, rapaz, veste o negócio aqui, ó. Diz que
Mas tu não viu nada? Nada. Tá apagado. Anestesiado. Agora, depois, a dor é braba. Aí você se lembra dos amigos. Dionísio, eu vi. Dionísio, eu pensava. Aí vi aqui, vi o salão, vi a você, aquele meu grande amigo. Vi a banda, o maestro. E as nossas garotas. Tudo bem, dona Rita? A mesa tá reservada. Posso servir sua garrafa? Por favor. Vai. Chegou a garrafa da dona Rita. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Tudo que eu queria era saber por quê. Tudo que eu queria era saber por quê. Olha o swing, olha a batida, olha a pegada. É a sonzeira do forró. Mas olha pros olhos, não, sabe? Pior, meu filho, não tem jeito, não. É, aquela vida. Ela mesma. Você já viu? Ô, oh, tô falando com você. Você já tá de olho onde, hein? Mas ela é linda, hein? Ela é poderosa pra caramba, né? Ela vem um puta carrão importado. Ela chega lá no shopping, o motorista fica esperando. Ela pega um táxi e vem pra cá. Pra esconder do marido. É lógico. O álibi dela qual é? Shopping. Você acha que aquilo é pra você? Ah, é ruim, hein? Por que não? Você já dá alguma coisa aí? É claro que sim. Ué, tá pensando o quê? Ah, não sei. A história é diferente. Olha, você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Tudo que eu queria era saber por quê. Tudo que eu queria era saber por quê. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de você. O que eu queria era saber por quê. Tudo que eu queria era saber por quê. Se a vida fosse um filme, que filme seria? Juventude Transviada. Muito bem. Olha só. Ele é lindo, baila que é uma coisa. Olha, é meu nome, eu falei tá pra você. Ele é meu nome, não sei. Maravilhoso. Eu não disse? Olha aqui, é. Você vai querer então? Sim, mas vamos negociar, como é que é? 6 músicas, R$20. Não. R$20 o baile todo, com direito de levar pra casa. Obrigada. Não exagera, meu bem. Olha aqui, olha só. Eu já tenho 5 na fila antes de você. Sim, metade. Vai olhando, depois a gente conversa. Também.
tem uma queda toda especial por você. Se você intima ele, ó, ele vem comer aqui, na sua mão. Marilina, a mulher funciona com 1000 botões. Tem vários disjuntores. Pra ligar, tem que saber mexer. Se mexer na chave errada, desarma tudo. Homem não. Homem é uma chave só, geral. Sabe, daquelas? Tom. Não basta aí um rabo de saia novo pra perder o rumo de casa. Agora, eu se fosse você, ligava todos os seus botõezinhos e ia desligar a chave geral do Elvis. E aí, Álvaro? Tá preocupado? Eu? E esse pé? O que foi isso? É bobagem. Rompeu o tendão. Ih, tendão? Tem certeza? Olha que se for isso, você não vai mais poder dançar. Olha lá os seus troféus. O rei dos salões. E eu em casa, presa no meio das fraldas. O que você quer? Que eu peça desculpas? Os meninos já estão criados, nossos filhos. Os netos também. Pronto. Só tenho razões para estar feliz. Até quando olha para trás, você só enxerga você mesmo. Mas pelo menos é um homem coerente. Dezembro, não percam Grande Baile das Violetas com a banda Carisma 3. Ingressos a partir de terça-feira. Eu vejo. Oi. Oi. Mandaram te entregar. Quem mandou? O rapaz lá, Marquinho. Eu conheci um cara numa festa da pesada lá no Canecão. Ele aprontava tanto rolo, tanta confusão. Dele me aproximei e ouvi esse refrão. Ele dizia: tô doidão, tô doidão, bicho, tô doidão. Tô doidão, tô doidão, bicho, tô doidão. Bicho, tô doidão. Porque roubaram minha mina dentro do salão. Você
para de incomodar as pessoas. Não tô incomodando tá ninguém. Tá incomodando as pessoas, sim. Ele me chamou pra dançar, que besteira. Olha aqui, come alguma coisa. Não quero comer. Come um sanduíche. Eu não quero, Marquinhos. Come. Não quero comer, não tô com fome. Não tá com fome por quê? Tá sem comer nada faz tempo, come. Não quero. Você bebeu, né? Bebi. Fruit de la passion. Caipirinha de maracujá. Você não acha que você tá abusando um pouco, não? Não, dançando não desse jeito demais. Com esse velho assim. É, pelo menos eu tô me divertindo. É, tá se divertindo com um puta velho folgado, tá? Você para de beber que a gente vai pegar a estrada depois. Come. Ô, Marquinhos! Não quero. A música! Oh! A senhora e o seu Álvaro são dois viúvos que combinam tanto, dona Alice. Não dá nem pra entender por que, que nunca foram morar junto. Não sei. Primeiro ele era casado. Você sabe, não? Depois, a coisa ficou assim, desse jeito. Há coisas que só podem acontecer na juventude. Volando lontano dalla terra,
cheguei primeiro. Conta pra mim. Não, por favor. Vai dar uma voltinha aí. Mas eu não dancei até agora, amiga. Problema é teu, amiguinha. O problema é teu. Você. Olha na sua agendinha, porque acabou de verdade. Não quero mais te ver, ok? Depois nós conversamos sobre isso. Falta de respeito. Falta de respeito. Você vai entender isso aí. Depois nós vamos conversar. Você precisa entender o seguinte. É aniversário dela. Ela não quis ir para outro salão. Queria vir aqui. Mas você pisou na bola. Fique com ela. Pode ficar com ela. Depois nós vamos conversar. Não pode. Não tem. Nós conversamos sobre isso. Não vamos fazer escândalo aqui. Esse é meu marido, é o Wagner. É? É. Wagner. E ela quem é? Não sei. Ela. Não sei quem é. Vai ficar parada aí, com essa bandeirinha na mão. Tô esperando aparecer um gatinho. Aqui, parada, leva na máquina. Mas deve entrar na piscina. Ah, gatinho, aqui não tem gatinho. É. Mas tem uns lobos velhos. Então vai lá pegar o globo que eu tô aqui. Sai fora. Senhor Ernesto, sua esposa o aguarda na chapelaria. Você ouviu? Ele disse que a minha esposa me aguarda na chapelaria? Falou. Falou aqui que era viúvo. Fala anos que ele fala. Pilantra, mentiroso. Viuvinho. Fala, Ernesto. Essa cara, rapaz, o que tá acontecendo? Ela pega um vento aqui, vai. Vai criar coragem pra falar com essa mulher, né? Senta aí, vai. Foda. Onde é que você falou pra essa mulher que você tava esse tempo todo? Assim o dia rola mais perfeito. Dança, dança. No final da noite estou saciado. Mas é contigo que eu me encaixo. Dança, dança, do jeito que eu gosto. Me deixa assim bem satisfeito. No final da noite estou saciado. Acordo cansado. E contigo eu me encaixo. Marquinhos, assim, deixa eu te falar um bagulho. O que é que eu? Qualquer coisa que os caras reclamarem aí, dá um toque pra mim. Tá não bom. Deixa eles falarem muito não, tá? No final da noite estou saciado. Ei, menina, pega aqui no meu cangote. Eu quero me acabar contigo. Cansou? Nossa. Também, dançou demais, né? Me diverti. É, tô vendo pra quem não queria vir no bairro. O que que ele tava te falando, hein? Nada. Nada? Tava rindo do quê? Tava me ensinando a dançar, né? Só te ensinando a dançar.
Só me ensinando a dançar. Então, se você fala, eu acredito. Quê? Se você tá falando, eu acredito. Que bom. Que bom. Vanderlei e Ana voltam a apresentar a maior banda de São Paulo, Luar de Prata. Você não ganhou nada? Como assim? Você não recebeu nada de ninguém no salão? Recebi. Obrigada. Pegar uma água, tá? Tá. Tequila! Cadê a mulher que tava procurando ela dessa? Essa. Obrigado. Desculpe, dá licença. A senhora que tá procurando ela dessa? É, meu marido. Aqui precisa dar uma lixeira. Prazer. Desculpe. O que foi? Posso sentar aqui? Passou por alguma emoção? Emoção? É. Alguma emoção, talvez. Sua idade tem que evitar emoções. Tá me receitando a novela das seis, né? Não tô falando isso. Tô falando só pra você ir com calma nos namoros. A bebidinha, no cigarro. Certo. Melhor mesmo é deitar no caixão e esperar a Dalana chegar, é isso? Ah, o senhor que sabe. Só tô querendo ajudar. Veio hidratar? Vim. Muito louco estar aqui nesse lugar. Parece que não existe, sabe? Eu tô imaginando tudo isso. Comigo é exatamente o contrário. Opa! O que aconteceu? Acabou a luz, acontece de vez em quando. Vamos pra ali que é mais fresco, vem. Acho que eu não chego na idade dessas pessoas. Bobagem. Meu pai morreu com 28 anos. Você conhece a lenda do ciclo? Não. Tem que saber. Olha que o Cíclope era um gigante, um olho só. Super forte, super poderoso. Ele conseguia arrancar uma árvore com um abraço. Mas, ao mesmo tempo, ele vivia sozinho, triste. Sabe por quê? Porque ele sabia o dia que ele ia morrer. Deve ser insuportável. Por isso que eu acho que, às vezes, não é bom a gente saber de tudo. Acho que eu vou atravessar as trevas. Como é que é? Tô no banheiro. Não, 50%, mas eu dancei bastante, várias mulheres, tipo, que eu lembro foram 8 mulheres. 8 mulheres já são 80 a minha parte, né? Essa aqui tem 50, tá bom? Tá, 50. Aqui tem mais 20, são 70. É. E os 5 vai ter que ser em moeda, meu bem. Moeda? Que... Você não se toca, não? Toca de quê? Eu não tô entendendo. Não tá entendendo? É. Se toca. A menina que tava sentada aqui tem idade pra ser sua neta. Ué, mas o que tem a ver isso? Tem a ver que ela é minha namorada. Você tá entendendo agora? Tem a ver que ela é minha namorada. Se você chegar perto dela mais uma vez,
Não é porque você é um velho que eu não vou encher a sua cara de porrada, você tá entendendo? Que isso, rapaz, você tá... Eu tô o quê? Maluco? Maluco? Você tá doido. Maluco tá você, tá, eu tô avisando. Não tem nada a ver, não gosta de violência. Não gosta de violência? Então fica longe dela. Fica longe dela. Fica longe dela que eu vou arrebentar a sua cara. Gente, vai embora que eu não consigo arranjar as coisas dele. Pô, ainda bem que vocês chegaram. Cuidado, hein? Vou colocar as velas lá. Ai! Caralho! Tudo bem? Acho que comigo. Tá tudo bem, seu moleque. Ferreira, assim você não casa. Me olha sua camisa como é que tá, toda molhada. Vai trocar essa camisa, cara. Se você quiser, eu te empresto uma. Não sei se vai servir, mas... Vai, vamos lá, vai trocar no banheiro. Gilson. Vai no banheiro, troca. Gilson. Peraí. Oi. Vem cá. Por favor. Entrega isso pra seu Álvaro. Tá bom. Dona Alice mandou. Álvaro, querido, será que nossa dupla precisa terminar assim? Desse jeito? Thank you.
meu coração. Não sei porquê. Bate feliz quando te ver. E os meus olhos ficam sorrindo e pelas ruas vão te seguindo. Mas mesmo assim foges de mim. Ah, se tu soubesses como eu sou tão carinhoso e o muito, muito que eu te quero. E como é sincero, meu amor, eu sei que tu não fugirias mais de mim. Vem, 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 vem. Eu quero que ela me acompanhe mais, faça mais, seja mais companheira, seja mais, né? Esteja sempre mais comigo, para que nós possamos se divertir juntos, né? Ô, Chico, uma água para mim, meu filho. Eu quero que ela venha mais comigo. Você acredita que eu já me atraquei com outra mulher no meio da rua? As duas puxando o cabelo uma da outra, gritando feito louca. O Wagner já teve tantas. Mas nenhuma conseguiu tirar ele de mim, não. Eu acho que alguma coisa deve ter, né? Não me incomoda saber que ele está amando outra pessoa? Amando? Você quer dizer indo pra cama com outra pessoa? Porque amor, pra mim, é completamente diferente. Liana, às vezes, uma hora no motel vale mais do que uma vida inteira de casamento. Mas tá? Que maravilha de amor que você sente. Claro. Meu Deus, que lindo esse amor. É este que me faz viver, querida. Esse te deixa feliz. Viva. Eu estou viva. Parabéns. Que conceito de amor diferente. Se toca, Liana. Pensa. Tchau. Não posso dançar, tô trabalhando. Marquinhos, o que você tá fazendo aí? Volta pro teu lugar, porque eu já dei uma bronca com você. Vou ao banheiro. De noite na cama e tua
Esse daí eu vou pecar gostoso, viu? Com pecado é sujo. Ai, dona Alice, mas é assim que eu gosto. Olha, eu gosto assim de um homem pelado, molhado de suor em cima de mim. Ai, você tá precisando de um namorado sério. Como você está ali? Claro. Já vou trazer pra você. Meu amigo, você tem que ligar no tesouro. Tá demorando muito. Mas tá nervoso. Traga uma porção de cremoso pra você, vai ficar bonito pra você. Tá legal. É, vem cá da mão daqui, pelo amor de Deus. Ô, Marquinho, a Bel tá dançando com o pessoal ali no fundo, tá bom? Ah, ok. É. Aqui, ó. Recadinho pra você, tá bom? Obrigado. Pelo amor de Deus, né? Não vamos baixar o astral. A noite está maravilhosa para quem quer viver. Não, tá certo, você tá certíssima. Nada de baixo astral, não. Deixa tudo para lá. Amanhã mesmo eu quero voltar para as minhas cerâmicas. Principalmente porque a minha energia de mulher vem do barro, não vem dos homens. Né? Eles são ótimos, principalmente em dia de chuva. Mas a minha felicidade não depende deles. A minha felicidade vem daqui. Axê, babá! Axê, babá! Eu preciso falar com ela. Eu preciso conversar com ela. É hoje que nós vamos ter aquela conversinha. Você precisa com a minha namorada. Você precisa desse trabalho? Quer esse trabalho? Eu trabalho aqui há 5 anos. Você quer esse trabalho? Eu quero esse trabalho. Eu tô aqui todo dia me dedicando. Eu só preciso conversar com a minha namorada. Fica no seu lugar de trabalhar, que lá é o seu lugar. Eu sei que o meu lugar é lá, só preciso conversar. Lá. Não tem namorada aqui dentro. Aqui só tem trabalho. Que não tem namoro, só tem trabalho. Agradecemos a participação dos cantores Vanderlei e Ana com a banda Luar de Prata. Não percam, 18 de dezembro, quarta-feira, Baile do Vermelho, Rua Guaicurus, número 1, Água Branca. Eu nem me importo com isso. Mentira, olha teu estado só porque tua mulher veio aí. Engano seu. Ela não veio. Sua central de informações errou. Morreu? Mas tu é casado. Mas é viúvo. É, eu não sou viúvo. Meu casamento acabou há 20 anos. Não tem amor. Eu vivo em paz e deixo a minha mulher viver a vida dela em paz. Melhor isso do que um marido rabugento dentro de casa, enchendo o saco dia e noite. Eu tenho uma filosofia de vida. Se me dão um limão, eu espremo, põe açúcar e faço uma limonada. O açúcar da minha limonada são minhas netas. Você quer ver? Sim, claro. Nossa, olha, lindas, hein? Parece você. Engraçado. Quando eu era filho, adorava a minha família. Agora eu acho tudo isso um saco. Quando a gente é pai de família, a gente vive num cercadinho, amarrado, preso. Não é pra mim, sabe? Eu cresci pulando cerca, catando ovo pelo mundo. Escuta, olha essa música. Ah, meu Deus. Meu primeiro carnaval foi lá no Cambuci.
Eu me lembro muito bem. Eu me senti ao máximo. Vou dançar? Mas eu não vejo a hora de aposentar essa farda aqui e vir dançar aqui, hein? Essa é a alegria da mulherada, hein? Você sabe que eu faço sucesso. Ó, tô pagando uma previdência privada. Você sabe o que é isso, né? Sim. Então, você tem que se ligar nisso. Mundo moderno, meu amigo. Não, esse aqui eu pago esta vez. Esta conta é minha. Benício. Novamente, de novo amor, nova paixão, toda contente. Conheço bem tuas promessas, outras ouvi iguais a essas, nesse teu jeito de enganar. Conheço bem. Pouco me importa que te veja tantas vezes. Quando a gente ama, é pra falar que ama. Não é pra ter medo, não. É pra olhar bem nos olhos e falar. E quando a gente não fala, é um arrependimento pra vida inteira. Esse obra, curtindo a falecida? Com todo o respeito, essa Thaís já tá no andar de cima, né? Já foi? Agora a dona Alice ali, ó. Olha lá ela. Bonita. Tá deixando ela dando mole ali? Hein? Deixa que eu ajudo o senhor. Não, vou levar essa cabeça, ó. Levanta essa cabeça. Deixa eu ajudar o senhor. Sozinho. Obrigado, moço. Vem embora sozinho. Precisando de ajuda? Não. Obrigado. Tchau. Muito bem, seu Álvaro. Bela maneira de cair fora, não é? Deixando a dama largada no salão. Depois de tantos anos de prestígio, é essa imagem que você vai deixar. É essa. É essa imagem que você vai deixar. Deselegante e covarde. Se você pôde tão bem descer as escadas, por que que não volta e dança comigo? Hein? Por quê? Volta e dança comigo. Meu nome
do seu caderno. Pois não suporto o inferno do nosso amor fracassado. Mas se algum dia talvez a saudade apertar, não se perturbe, afogue a saudade nos copos de um mar. Creia, toda quimera se expulsa. Se desmancha na areia. Eu te amo muito, o tempo todo. Se perturbe, afogue a saudade nos focos de um mar. Creia, toda quimera se espuma. Como a brancura da espuma que se desmancha. Tempo que eu não me sentia assim. É. Foi muito bom dançar com você. Muito especial. Me trouxe sentimentos muito bons. Lembranças, assim, muito fortes. Até emociona a gente. Telefone? É 3611-4706. Tá. O celular não tem? Celular eu não tenho. Não tem? Ainda não. Você veio ligar? Foi embora, acho que foi embora. Não deixou nenhum bilhete pra mim? Deixa eu ver. Não, acho que não. Eu vi o meu pra mim. Você tava... Tava aqui. Tava aqui? É. Não, não tava aqui. Eu te procurei o bairro inteiro. Ai... Não sei, Marquinhos. Vai pegar suas coisas que a gente tá indo embora daqui a pouco. Você já arrumou tudo? Já. Vai indo que eu já arrumo.
Calma, rapaz. Cadê o bilhete que ela deixou? Cadê? Sei lá, bilhete. Tá louco? Passa uma água no rosto, hein? Oh, que coisa. Esse homem improvável com olhos de menino fez o meu corpo flutuar sem peso. Senti uma felicidade sem passado nem futuro. Teria beijado esse homem cujos olhos alegres me convidavam a voar. Teria beijado, se soubesse fazer escolhas. Mas nem quando o mundo escolhe por mim e apaga as luzes acendendo o luar, nem nessa hora, eu ouso escolher o que o meu coração palpita. Quer saber? Bando de homem feio, eles falam que a gente é baranga, eles são os barangos. Somos barangos. Um bando de barango. Não. Barango, a barangada só dá um... Essa mesmo, nunca prestou. Então, se você quiser, eu te dou um limite daqui, no médico. Nunca passado. Beijo pra vocês. Antes de ser próspera, gostei de comer. Próximo baile, tá? Sim. Marici. Oi. Vamos saindo? Vamos. Devagar, tá sem pressa. Muito puto da vida. Puto. É? Por quê? O nego vem falar pra mim como é que eu tenho que trabalhar. Pô, eu sei como é que eu tenho que trabalhar. O que, que é? Eu sei como é que eu sirvo as pessoas, sei como eu preparo a bandeja, sei tudo. O nego vem falar pra mim como é que eu tenho que fazer o meu serviço. Dá licença, né? Encosta um fio no outro, Bel. Encosta um fio no outro! Ai! Ai! O que foi? Nada, Marcos. Tá bem? O que foi? Demais. Aquele velho escroto te embebedou. Vai ficar tudo bem. A gente vai pra praia, vai ficar tudo bem. Não quero ir pra praia. Ai, eu quero ir pra casa, meu Deus. Pra casa. Que é isso? Eu quero ir pra casa sozinha. Bel! Bel? Eu quero ir, Marquinhos. Por que isso? Bel! Bel! Comprei a paçoca que você gosta. Ei, o que, que há, Marici? Vai me dizer que ficou com ciúme da menina? Pelo amor de Deus, você me conhece. Você sabe que eu gosto de gente, que eu gosto de dançar. Tudo bem, eu ia estar mentindo se eu dissesse que eu não fiquei encantado por ela. Pô, mas isso é coisa de momento.
negócio passageiro. Olha, tem uma poesia que eu decorei na minha juventude que eu nunca mais esqueci. E explica direitinho o que aconteceu aqui. Se você ouvisse, você ia entender. Pô, mas aí você vai ter que parar. Porque não dá. Não dá pra eu lembrar a poesia e ficar dirigindo ao mesmo tempo. Para aí, Marici. Se ela andava no jardim, que cheiro de jasmim, tão branca do luar. Eis, tenho-a junto a mim, vencida é minha, enfim, depois de tanto a sonhar. É, depois de tanto a sonhar. Ah, por que me entristeço assim? Não era ela, mas sim o que eu queria abraçar. A hora do jardim, o aroma do jasmim, a onda do luar. Foi isso. Eu me encantei pelo momento. Ela é uma menina doce, pura, começando a vida. Mas a mulher é você, Marci. Você sabe que eu tô pra ver lábia melhor que a sua? Bandido. En chantant de chansons. Aqueles problemas lá, mas tudo bem, isso é normal, acontece.